Escolhidos esse ano foram muito são muito originais, assim. Eu achei o estilo delas, assim, somente as quatro que estão com a gente, são bandas que estão bem trabalhadas entre eles, a questão do arranjo, a questão da melodia, a questão da letra. A letra está muito forte também. E eu acho que, trabalhando um pouquinho a performance, eles vão sair muito bem. Eu realmente conheci algumas bandas, né, inscritas, e eu dei uma certa, eu diria, sorte de trabalhar realmente com bandas que eu já conhecia, né, assim, passaram e, enfim, chegaram aí na nossa dupla de produtores. E realmente eu me surpreendi, assim, realmente, pelo menos com uma banda que realmente eu não conhecia, que é o Steam Frogs. Eu tava até falando o nome errado, né? Steam Frogs. E eles, assim, eu achei legal, eles são muito novos, é uma garotada, assim, que tá realmente começando. Então, e foi interessante que a nossa dinâmica, na verdade, de trabalho, né, com as bandas, a gente fez. A gente teve que otimizar o tempo. Então, assim, a gente, na verdade, trabalhou de uma maneira mais, assim, que pudesse englobar todos num curto período de tempo. Então, a gente fez chats, né? Então, a gente trabalhou nos chats. E com o Steam Frogs, eu realmente opinei sobre a questão do arranjo, né? Eles trocaram de música, inclusive. Então, assim, não por conta da minha opinião. Eles mesmo queriam, eu até era contra, na verdade. E eles fizeram essa troca e, então, assim... houve uma interação, ainda que virtual, houve essa interação, e aqui a gente complementou com um papo geral. Uns 3 anos atrás, mais ou menos, a gente se conheceu por aí pela rua, de Coraci, tocando violão. E depois de umas tentativas de compor, só na brincadeira mesmo, de maneira despretensiosa, a gente uniu a galera. Já tocava com baixista, ele já tocava com tecladista, já tocou com tecladista, já tocava. A gente só se uniu e foi fazendo uns sons. De maneira despretensiosa, ano passado, né? Foi daí, desde o ano passado. 2015. E aí, de maneira bem despretensiosa, assim mesmo, pra brincadeira e se divertir e fazer uns sons que agradassem a gente. Surgiu agora, ficou um ano sem. Como a banda tava com impulso, a gente tá com... Uma vitrine bacana, assim. Sempre desde o começo, assim, se acho que Belém é o maior, de maior, assim. É, um dos festivais mais inovadores, assim, pra cena, sabe? Traz banda nova. Eles têm um trabalho bem já desenvolvido, eles têm um trabalho na estrada há mais tempo que as outras bandas, então eles estão bem mais enxuto o trabalho deles. Acho que eles têm que focar um pouco mais só na performance, porque a parte musical e a parte de arranjo está bem desenvolvida já, então eles fazendo uma performance boa e unindo isso, a música deles, a letra e o arranjo, eles vão se dar muito bem e talvez eles passem para a próxima fase. Começou em 2003 na cidade de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e desde então a gente já fez algumas gravações e fizemos muitos shows aí em alguns estados, né, entre Paraná, Santa Catarina e Mato Grosso do Sul, né. E em 2013 eu vim para Belém, encontrei essa galera aqui, a gente se uniu e estamos aí desde então. Bom, a gente escreveu assim, pela importância já que o festival tem na cena autoral, né? E reúne grandes bandas. Eu pude estar vendo no YouTube outras edições, né? Até a gente estava comentando aí. Acompanhando, né? A gente já estava acompanhando outras edições, né? E eu achei muito interessante. Eu falei, pô, vale a pena a gente escrever, participar, né? Nesse momento aqui no,
aqui em Belém. Todas as insanidades que cometi agora ficaram para trás. O medo de sonhar, de pensar e agir não me fazem mais deixar de amar. Amar, meu Deus, só Ele nesse mundo pode me compreender, fazer com que as coisas voltem ao seu devido lugar. Fui no sinal do céu que o Filho dele me falou. Chuvas e Cataventos é uma banda, achei muito interessante, é uma proposta minimalista, sabe, é um som assim enxugado, né? Tem duas guitarras, mas elas não, cada uma tem a sua, faz a sua linha melódica. Eu fiz assim uma análise de que eles são também fortes candidatos à passagem de fase, porque eu senti uma canção assim pop, mas com um formato, é curioso isso. É um formato, digamos, não tradicional. Se você for analisar, ela não tem exatamente um refrão, por exemplo. Né? Ela tem uma... É interessante, ela tem umas influências mais recentes, né? Mais atuais. Mas, ao mesmo tempo, me lembrou, assim, até uma sonoridade, até, de uma certa forma, nos 80, New Wave, alguns momentos, assim. Esse projeto, ele começou comigo e com a Samantha. A gente, até então, não iríamos chamar muita gente. Seria só eu e ela, né? Só que nós já conhecíamos pessoas em comuns, né? Eu já conhecia ela já conhecia a Thalita, que eu não conhecia, e assim por diante. Porém, pelas redes sociais percebemos que a gente se conhecia, e foi quando nos reunimos. Isso começou. A gente gosta de covers, a gente gosta de levar outras músicas, mas o nosso foco principal é no autoral mesmo. O CCA Fest foi um evento no qual a gente percebeu que iria nos trazer um retorno de mercado, de experiência. Nós iríamos conseguir trocar essa ideia com outras bandas, conhecer pessoas novas, não somente isso, mas como acrescentar a nossa própria experiência musical. Desconstrói, depois constrói. Desconstrói. Desconstrói, depois constrói. Desconstrói. Sobre a feira, eu percebi que dentro do trabalho deles, cada um elemento tem uma influência diferente. Talvez ele, o batera, acho que não tem uma influência diferente musical do vocal, do compositor, que no caso é o som. Então, essa miscelânea de influências deu uma cara diferente para a banda. Eu acho que isso é um ponto a favor deles. Eu acho os arranjos também muito bem feitos. Cada um tem a sua parte dentro da banda. Cada elemento tem a sua vez lá na hora de tocar. Então, eu achei muito importante. E segue muito legal, o que o nome diz, é Feira Equatorial. Feira Equatorial, feira, né? São vários elementos. Vários elementos que formaram uma unidade, né? Exatamente. Eu conheci a Thalia na ex-banda que eu tinha, e eu tinha algumas composições. A gente começou a conversar sobre a ideia de montar um projeto autoral com essas músicas, e ela topou, e assim a gente foi... falando com os amigos que já tocavam na cena, foi entrando a Beatriz, o Iago, o Ismael, o Pedro, e assim formou a banda. Bom, a gente tá na construção do EP, né? As composições são do som, e aí a gente vai somando, né? A gente vai criando durante os ensaios, cada um vai criando de acordo com a sua personalidade, né? Vai colocando um pouco na banda. A feira é isso, né? É um conjunto todo, é uma soma, né? Tá sendo um momento assim tão especial que, mesmo que cada integrante tenha o seu aspecto, a sua forma de tocar, parece que a gente criou um modelo específico para a Feira Equatorial. A Feira Equatorial já se expressa de uma forma com que ela consegue passar o que é o significado da banda em si. De virar, não
gente vai quando o milagre vem. Quem é que sabe dessa gente e pra onde é que o milagre vai quando essa gente vem? Desculpa aí, a câmera é foda. Fica aí, fica aí que a gente não vai fazer uma foto.